da realidade. Epa. Esse domingão tá quente. Esse som aí mesmo, velho? Na real, é no... Na realidade? Vai, calma aí. Thank you.
Yeah.
música chama Domingo. É hoje. Pera aí. Tem uma melhor que é Domingo. Essa é de um cara que pretende ser muito famoso na Bragança. Vamos ver se vocês conseguem decifrar essa linda poesia. É assim. Tudo estava bem quando estávamos... Soltos. Errado. Tudo estava bem quando estávamos... Em contato com livres. Errado. Bem. Tudo estava bem quando estávamos... Bem. O quê? Bem. Além. Tudo estava bem... Mais óbvio, por favor. Tudo estava bem quando estávamos... Bêbados. Quase bêbados. Já acertou as duas primeiras letras. Tudo estava bem quando estávamos... Cheirado. Bem! E agora para terminar. Tudo, porque tem mais uma parte. Tudo estava bem quando estávamos bem, meu... Bem! Esse que menino esperto. Vamos torcer para esse rapaz. Thank you.
Obrigado. Quem vai ser o convidado aí? Qualquer um. Chama alguém que sabe tocar. Somos de um voluntário. Alguém sabe cantar Chora Me Liga? Aposto que você não vai me decepcionar.